Quiere entrar, por favor. Por favor, sente. O que é que o senhor deseja? É o meu irmão. O que é que ele tem? Eu quero internar ele. Por quê? Ele está fazendo coisas que a pessoa normal não faz. Por exemplo? Por exemplo, quando ele está conversando com uma pessoa, ele faz assim. O senhor acha que uma pessoa normal é capaz de agir assim? Há quanto tempo ele faz essas coisas? Desde que começou. Que idade ele tem? Ele é 20 anos mais velho do que eu. E o senhor, que idade tem? Eu sou 20 anos mais novo que ele. Além de cambalhotas, que outras coisas ele faz? Ah, ele bate na porta assim. E na hora de dormir, ele não guarda o sapato embaixo da cama, não. Ele faz assim. O senhor acha isso normal? Bem, o senhor sabe se há outros casos na família? Outros casos? É. Preciso pensar. Um momentinho. Já pensei. Uma vez o meu irmão me chamou de louco. Mas eu não liguei, não, porque o louco é ele. O que foi? Deixa eu dar um nó nessa gravata. Não, não, obrigado. Ah, não, deixa, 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 deixa. Que horas são? 11 horas. Mas eu não ouvi bater. Esse relógio não bate, meu amigo. Mas eu bato. Seu cafezinho, doutor? Já não lhe disse que não gosto de café amargo? Já lhe mostrei? O quê? O retrato do meu irmão. Não, isso aqui é o senhor. É que nós somos gêmeos. De que cor são os meus olhos? Castanhos. Castanhos? Xiii! Então não sou eu que estou aqui nesse consultório. Eu nem mão.